Olá. Segue aqui a antena, né, recuperada, né, lacrada de novo, selada. Uma ótima antena, tá de ótima qualidade aqui. Ela veio para manutenção, tá? Aí nós efetuamos aqui, ó, o devido reparo, né, os testes. E a menina aqui que parece até uma bala, né, de canhão aqui, ó, está pronta novamente para o combate, tá? Antena excelente aqui, né? Uma montagem até que simples, mas o acabamento aqui ficou bom, aqui é 40 dB. Tem algumas restrições aqui. Tá, ó. Ele pede para tomar cuidado para remover aqui com o cabo. Aqui pode ser por de energia eletrostática, né? No cabo aqui. Eu não sei se foi a causa desse acidente, mas essa antena que ela pifou, assim uma resistência de proteção, né? E está ligado assim ou descarga eletromagnética. Né? Mas aí teria queimado o equipamento também. Então eu acredito que foi mais um defeito de fabricação mesmo. A causa principal do defeito dela. Mas o importante é que ela está recuperada de volta de novo para o combate. Né? E como uma bala, né? Vai embora. E é isso aí. Um abraço a todos aí. Até a próxima. Espero que curta os nossos vídeos aí, tá? Sempre dicas aí da área de engenharia, telecom e a área de projetos aí. E lazer. Nem de ferro. Até a próxima aí gente, um abraço aí. Valeu aí, tchau tchau.